Olá, boa noite a todas as pessoas presentes que estão aqui conosco nessa sala e quem está nos assistindo a qualquer momento. Então, todas as pessoas são muito bem-vindas aqui. Eu sou Jamile Barreto, sou jornalista, especialista em direitos humanos, diversidade e violência. Sou membra da Diretoria de Igualdade Étnico-Racial da ABI e também filiada. Hoje eu recebi a incumbência de fazer uma coisa muito legal, assim, muito importante. Com duas pessoas que eu admiro muito e respeito, também são profissionais, são jornalistas como eu, vieram antes de mim, então precisamos honrar todos os nossos ancestrais, que não são só aqueles que são da nossa família, mas todas as pessoas que têm o conhecimento e vêm antes de nós. Então, hoje, para essa solenidade, eu trago aqui, obviamente, o Marcos, que recentemente, muito recentemente, era o diretor da Comissão de Igualdade Étnico-Racial. Mas eu vou falar um pouquinho sobre ele. Então, essa Diretoria de Igualdade Étnico-Racial da ABI nasceu há mais ou menos um ano. Na verdade, há um ano, no dia 13 de maio, depois de 114 anos da fundação da ABI. O trabalho desenvolvido até aqui teve o objetivo de envolver todos os jornalistas associados da ABI, os que não estão na ABI, representantes da sociedade civil, instituições parceiras e todos aqueles engajados na luta antirracista. Alcançamos todas as regiões do país. O jornalista Marcos Gomes foi eleito recentemente presidente do Conselho Deliberativo da ABI. Isso é, assim, é uma instância que reúne 90 jornalistas. E poder estar aqui, neste lugar, falando disso, de um homem como Marcos, um jornalista incrível que eu tive a oportunidade de conhecer não há muito tempo, mas que o meu carinho, respeito e admiração é gigantesco. Então, por favor, Marcos, seja muito bem-vindo. Queremos te escutar um pouquinho. Obrigado, Jamile. Boa noite a todos e todas. Fiquem tranquilos que eu não vou fazer um discurso longo. O objetivo aqui é não cansá-los. E hoje a cerimônia é toda do Luiz Paulo. Bom, nós fazemos parte de um grupo de colegas jornalistas que, em 2019, voltamos para a ABI para resgatar a ABI. A ABI estava nos braços do Bolsonaro naquela época. E por força de uma atuação de vários colegas, entre eles Marcelo Auler, Arnaldo César Ritt, que já nos deixou, o professor Lalo, o Davi Fischel, o professor Ivan, uma série de jornalistas, nós conseguimos ocupar esse espaço de decisão importante no comando da ABI. E naquela ocasião, os colegas, eu fui incumbido pelos colegas durante a campanha, ao lado do Luiz Paulo, criar, né, a Comissão de Igualdade Étnico-Racial para debater durante a campanha os assuntos da pauta antirracista no campo da comunicação. Saímos vitoriosos da campanha, tomamos posse no dia 13 de maio, e nesse dia, nosso presidente Otávio Costa sacramentou o seguinte: a Diretoria de Igualdade, a Comissão de Igualdade Étnico-Racial, a partir de hoje, passa a ser tratada como diretoria. E vocês vão ter direito a voz e voto nas reuniões de enquanto nós não aprovamos na ABI o novo estatuto da ABI. Aí sim nós passaremos a ser uma diretoria estatutária. Mas assim como a diretoria de educação, a diretoria da diversidade da mulher, a diretoria, outras diretorias que também serão estatutárias, no caso de ciência e tecnologia, nós tivemos a honra de integrar a primeira diretoria de igualdade étnico-racial da ABI. O nosso trabalho continua sendo intenso, mas muito facilitado com a chegada, a cada dia, de pessoas que têm nos ajudado bastante com ideias para que possamos colocar em prática. São forças, principalmente na mobilização de ideias, do que a gente pode fazer, como fazer. Tudo que a gente tem feito até aqui tem dado muito certo por conta dessa mobilização, mas precisamos fazer muito mais, e eu tenho certeza que, sob o comando do Luiz Paulo, né, com apoio da Carmen, Jamile, Camila, Elaine, Lalo, enfim, todos nós,
esse trabalho, Sérgio Túlio Caldas, o Salomão, enfim, tem uma infinidade de pessoas aqui que não posso citar todos, porque senão vou ficar a noite inteira falando aqui. Esse trabalho fica muito mais fácil. Tenho muito orgulho, né, de ter sido escolhido pelos meus colegas da ABI para presidir o Conselho Deliberativo. Se eu não estou enganado, o último que ocupou esse cargo, jornalista negro, foi o Carlos Alberto Caó, né? E agora nós estamos lá numa mesa diretora formada pelo professor Laurindo Lavo Leal, jornalista, enfim, professor da USP, e também pela colega Terezinha Santos, né? Primeiro secretário, segundo secretário da mesa. Nós temos aí um trabalho de 1 ano pela frente para desenvolver reflexões, ações, enfim, propor iniciativas para que a ABI possa continuar desenvolvendo, principalmente com a chegada, né, de novos colegas para ajudar. Eu sempre digo que nós precisamos ocupar, nós, jornalistas negros e negras, precisamos ocupar todos os espaços de decisão na ABI. A luta começou e ela não mais termina. E só depende de nós. Muito obrigado a todos. Eu fico por aqui. Sem antes, eu não posso esquecer aqui de agradecer a colaboração do querido Geraldo Mainetti, jornalista de muitas jornadas. Queria agradecer a você, Geraldo, por ter atraído para o nosso grupo, né? Os colegas do Coletivo Negro da Justiça Federal, né? Estão aqui, o Amaro das Graças Faustino, Wagner Costa Gil, Nelly Rosa e a Patrícia Fernanda dos Santos. Sejam muito bem-vindos. Muito obrigado. E agradecer também a Eliane Benício, né? Já agradeci, mas é sempre bom repetir. Muito obrigado, Eliane. Um abraço. Jamil, volto para você. Estou querendo ouvir o nosso diretor. Estou aqui. Vamos lá. Será que eu passo a palavra para ele? Será? Com Que certeza, bom. né? Muito obrigada. Então, agora com vocês, nosso mais novo diretor da Igualdade Ético-Racial da ABI, Luiz Paulo Lima, que é jornalista e membro da ABI. Por favor, senhor diretor, fala conosco. Tá bom. Bom, gente, pô, que prazer. Eu tô muito lisonjeado com as presenças que estão aqui. Algumas eu conheço já há muito tempo, né? O Lalo está aqui, aprendi muito com o Lalo. O Lalo a gente conhece há muitos anos, num projeto voltado para a mídia, o papel social da mídia. E com essa, naquele momento, cara, a gente se envolveu. Fizemos coisas muito importantes, né, para discutir o papel social e político da mídia. E agora nós estamos aí nesse período discutindo justamente não as mesmas questões, mas de uma certa maneira uma das questões que a gente sempre colocou na pauta, que era discutir que a regulamentação dessas atividades que se modificaram com o tempo, com certeza, né? Então, o Lalo é uma pessoa muito querida, pô, tenho gratidão absoluta do Lalo. Ah, outra pessoa que também eu conheci lá atrás, eu não sei se ele está aí, o Rui Xavier, que é esse também foi um cara, assim, desde o começo, a gente trabalhou junto no Jornal Estado de São Paulo. Ele comprou umas brigas importantes lá, uma delas foi comigo, porque a gente queria colocar a pauta das Áfricas, né, como um projeto de pauta, né, para os veículos do Grupo Estado. Então, ele comprou e, pô, fizemos coisas muito interessantes, muito legais, nesse sentido de incluir as Você só dá populações, uma as histórias coisa das também. Áfricas. Acho que tem um microfone aberto. A história das Áfricas no campo do jornalismo, no Jornal Estado de São Paulo. Então, e o Rui
ficamos amigos até hoje, quer dizer, a gente discute muito, ele tem um papel muito interessante no nosso grupo, que é de sinalizar, principalmente pessoas e ajudar a gente em tomada de decisão, porque o assunto que a gente vem se pautando é um assunto que a mídia hegemônica nunca quis tratar isso da maneira que se devia, que se deve. Então, o Rui Xavier nos ajudou muito nesse sentido de a gente encontrar os caminhos, né? E estou muito feliz por isso, né? De ter essas pessoas, né, próximas. Eu queria agradecer também o nosso presidente, Otávio e a Regina, e vice-presidente Regina, porque tiveram coragem de assumir que a ABI ela se torna grande se ela realmente incluir essa conversa, esse debate de uma instituição antirracista. Né? Porque esse é o tema que, para aqueles que estão pensando em reduzir desigualdades, né, e democracia, é fundamental que se discuta as questões raciais. Não só as questões raciais, das questões do negro, mas dos indígenas também, porque a gente não deixa, não larga a mão de ninguém. E os povos tradicionais, no nosso grupo, têm uma importância igual, singular, e nós estamos fazendo umas coisas muito interessantes que logo, logo a gente vai divulgar, mas é importante trazer junto as populações tradicionais. Afinal de contas, foram os primeiros, são descendentes dos primeiros povos que habitaram as Américas e, consequentemente, eles têm nessa envolvência, eles têm o reconhecimento de serem prioritários. Porque se a gente conseguir resolver esse novo desenho, o ressignificar o desenho de que Brasil queremos, de que Brasil somos, eu acho que a gente dá um passo significativo para poder tratar das outras questões que estão inerentes a isso, que é uma democracia mais plural, mais diversa, né, inclusiva, né? Então, portanto, a coragem do Otávio de comprar, e a Regina, de comprar esse tema, trazer para dentro da ABI e também colocar para fora, porque uma das questões que nós sempre discutimos no nosso grupo... Eu preciso falar uma coisa antes, que eu não estou substituindo o Marcos, porque o Marcos Gomes é insubstituível. Na verdade, a gente constituiu nesse um ano uma rede muito potente, muito potente. Está aí a Carmen, tá todo mundo aqui. É uma rede muito potente, onde que um passa para um lado, o outro já ocupa aquele espaço e já coloca aquilo de uma forma diferente, criativa. Nós estamos... assim, muito preparados para ouvir e muito preparados para ser infantaria mesmo, né? De a gente trazer para o fronte ideias para a gente resolver problemas, né? E a gente sabe o tamanho da encrenca que é tratar a questão racial no Brasil, né? Um tempo importante, né, de 130 anos que acabou a abolição, e nós ainda estamos lidando com questões que o colonialismo nos deixou, mais do que deixou o colonialismo, a colonialidade, que é a ideia de que existe um povo, um grupo social que decide e os outros seguem aquelas decisões. Nós estamos num momento
que nós estamos discutindo com profundidade dentro da BI, para dentro, chamando os nossos colegas para discutir essas questões. Tem a questão do letramento para a questão racial no Brasil. Né? A gente precisa entender, eu já ouvi dentro da BI várias questões, assim, várias, como a questão do racismo reverso, do racismo reverso, né, que mostra como há um desconhecimento sobre a história do Brasil e principalmente a presença do negro na história do Brasil. Luiz, você fechou o seu microfone sem querer. Reverso é uma prova de que não se conhece a história do Brasil. Quer dizer, como é que um povo foi escravizado durante 350 anos, né? E nós estamos, depois da abolição, ainda vendo casos de racismo diário. Mas não é só a questão de que a gente viu do jogador Vinícius Júnior. Mas nós temos, olha como a mídia trata as violências, né? Nós temos uma... a mídia hegemônica, que também é uma das questões que a gente... que é o papel das comunicações hoje, né? Onde a gente saiu da terceira revolução industrial, estamos na quarta, mas é uma revolução mais digital do que industrial. É uma reunião e que nós estamos lidando com princípios e interesses com um pouco mais de clareza. O racismo, ele eu venho seguindo uma orientação, ele é mais do que um racismo sistêmico no Brasil. Desculpe, é um racismo sistêmico do que estrutural. Porque ele muda de camadas, né? A gente vê como é que começou o colonialismo no Brasil, né? Como é que se construiu o racismo, nasce nos anos 30, né? E no Brasil ele chega já no período colonial de uma forma muito contundente, sabe? De que precisava embranquecer a sociedade brasileira. Era um dos pontos que ficava construído na engenharia do que a gente conhece como racismo. E a partir daí, a gente tem se falado hoje muito do racismo estrutural, mas ele é sistêmico. Ele muda de camada, ele muda de forma, ele se regenera, ele sai não sei de onde, volta com mais intensidade. Então, o que a gente viu com o Vinícius Júnior, a gente já esqueceu. Por exemplo, a história da Agatha Félix, de 8 anos de idade. Nós já esquecemos o Cauê Ribeiro dos Santos, de 12 anos de idade. Nós já esquecemos o Cauã Rosário, de 11 anos de idade. A gente esqueceu que cada 23 minutos, uma criança negra, um jovem negro, é atingido por uma bala dita como perdida. Nessa luta violenta, sabe, que não tem menor sentido, que é a luta entre o crime organizado e a mão militar do Estado. Quer dizer, não, é inadmissível que aconteça o que acontece, e não é por acaso. Quando eu falo que o racismo é sistêmico, eu estou dizendo, em outras palavras, que além da mudança de camadas, tem uma inteligência nessa história, uma inteligência entre aspas, né? Por que que só jovens praticamente são assassinados nesse Brasil inteiro, do Iapoca ao Chuí? Quer dizer, a gente vai vendo as estatísticas e vai alimentando. A gente tem hoje uma parceria muito, muito interessante com a Universidade Federal Fluminense, onde a gente está desenvolvendo um trabalho muito importante, com outras universidades também, mas lá é um centro de referência das violências sobre o papel
do braço armado do Estado. E é um absurdo. O volume de mortes violentas, né? Que a gente, a mídia, ela coloca como informação em algum momento, mas depois já abandona. E ali são famílias negras que são atingidas, né? Se mata alguém que vai durar mais tempo, em tese, né? Que deveria durar mais tempo, mas o foco é eliminar crianças, jovens. Isso faz parte de um modelo, né, de colonialismo que ainda perdura, né, no Brasil. Eu falei um pouquinho, falar um pouco do... Eu já agradeci o Otávio e a Regina, né, pela coragem. E eu queria falar um pouco para vocês de como é que está sendo o nosso modo de trabalhar dentro da BI. Como a Jamile já colocou, nós começamos no dia 13 de maio do ano passado. E começou de uma forma muito potente. Quer dizer, a gente sabe que sem recursos fica cada vez mais... Fica difícil você desenvolver qualquer trabalho que envolve pesquisa, envolve deslocamento, envolve telefonema, envolve uma série de quesitos. E isso sempre está no inconsciente coletivo de que, pô, sem dinheiro não dá para fazer. Nós trabalhamos esse ano sem tirar um centavo no bolso de ninguém. O que, que nós buscamos? Nós buscamos, em função da nossa experiência, do nosso conhecimento, das pessoas que nós conhecemos, é buscar parcerias. Né? Dividimos por fase. Né? Essa primeira fase, nós tínhamos que constituir um grupo muito potente e solidário, né? Com interessado em realmente assumir essa realidade, que é uma luta antirracista dentro da ABI, a partir da ABI. E foi o que fizemos. O que a gente tem mais valioso nesse grupo são inteligências, são talentos. E aí, é isso que a gente tem feito a diferença. Porque nós fizemos uma programação no passado, o mês da consciência negra, né, com capilaridade em alguns estados, né, como São Paulo. E esse ano estamos planejando um evento. E o ano passado nós não gastamos um centavo e conseguimos fazer muita coisa. Nós também criamos um podcast chamado Papo com Gustavo. Gustavo, nós estamos reportando talvez o nosso ponto de partida dentro da BI, que é o Gustavo de Lacerda, que foi um jornalista negro, catarinense, que criou a ABI aqui no Rio de Janeiro. E... Então, a gente, quando chegamos, eu cheguei na ABI há um ano e meio atrás. E uma das coisas que me chamou muita atenção é que não tinha nenhuma referência do Gustavo Lacerda. Você saía de uma sala, entrava na outra, cadê o Gustavo Lacerda presente nessa instituição? Qual é o lugar dele nessa história? Então, nós nos alinhamos em algumas pessoas, principalmente. Então, no caso, o Fábio Garcia, que é um historiador lá de Santa Catarina, escreveu um livro sobre Gustavo Lacerda, uma pesquisa feita, eu não lembro quantos anos que ele levou para fazer, mas tem aqui a melhor, até o momento, biografia sobre Gustavo Lacerda. Justamente para conhecer que era um cara muito presente no seu tempo. Né? O Gustavo, ele nasceu em 1854 e faleceu em 1909. Os amiguinhos dele, as pessoas com que ele lidava, Francisco de Paula Brito, as pesquisas mostram que ele criou o primeiro jornal negro chamado Homem de Cor. Outro personagem, o Cruz e Souza,
ele trocava muitas informações e com Cruz e Souza, José do Patrocínio, Luiz Gama, né? Ah, em Santa Catarina também tem uma outra mulher muito importante, jornalista, me deu um branco aqui. Marcos, me ajuda aí. Como é que chama? Antonieta de Barros. Antonieta de Barros. Então, a partir disso, dessas informações, nós criamos ano passado, no final do ano passado, início desse ano, uma conversa com um jornalista de São Paulo, que está escrevendo um musical, que é um encontro ficcional entre Gustavo de Lacerda, entre Luiz Gama, Antonieta de Barros e quem mais, Marcos? O Marcos é a minha memória aqui. Lima Barreto. E então ele está escrevendo, a gente vai colocar na Lei Rouanet esse projeto, que é um encontro ficcional, porque eles, esses quatro jamais se encontraram assim, ao mesmo tempo. E o Oswaldo Faustino, que é o jornalista que está escrevendo, já escreveu outros trabalhos também com musicais e teatro, e ele está escrevendo esse musical que vai acontecer na ABI inicialmente, na biblioteca da ABI, porque a biblioteca da ABI é um outro projeto que nós temos que se engajar, vamos nos engajar em outras iniciativas, mas voltadas para resgatar essa biblioteca. Essa biblioteca é uma biblioteca de referência e está praticamente abandonada, né? Dá dó de ver os jornais de época no estado que estão. E ali precisa de um projeto, além de estruturante, mas é um projeto também político, no sentido de que é uma biblioteca que dialoga com a Biblioteca Nacional do lado, né, o arquivo nacional, que está no outro lado ali. Então, e essas bibliotecas podem se comunicar e podem se trocar experiências. Eu acho que o sentido desse nosso grupo é de encontrar e discutir caminhos e soluções para as grandes questões que estão fisicamente reconhecidas dentro da ABI, mas também a relação da ABI para fora, a importância que ela, o que ela significa, que devia estar muito bem guardado ou disponibilizado para o público. Essa biblioteca, só para vocês terem uma ideia, nós começamos a fazer uma primeira pesquisa, não qualitativa, mas trocando informações, frequentou ali, além do CAO, que nós já falamos aqui, né, esse jornalista importante de economia, um cara muito importante, né, que vivenciou a ABI. Outro cara que fugia de casa para vir, quando ele queria ficar isolado, quietinho, estudando, ou marcar alguma conversa, como era o Abdias Nascimento. Eles tiveram aí alguns encontros do Abdias com o Milton Santos, do professor Milton Santos. Enfim, isso é o que se apurou de uma maneira bem assim, en passant, bem sem uma pesquisa aprofundada, mas aí isso mostra que o quanto essa instituição ela tem significado e ela é importante. E quanta coisa precisa ser mostrada e precisa ser um atrativo também para as pessoas, né? Na sexta-feira passada, eu participei de um encontro de bibliotecas que aconteceu na USP, na Biblioteca José Mindlin, um encontro com a Biblioteca Mário de Andrade, com o SESC, com a OMS, Instituto Moreira Salles, enfim, para discutir, porque se verificou
que alguns acervos entre essas bibliotecas complementavam um acervo do outro. Então, por que não juntar essas experiências, né? Por que não juntar essas... Porque a gente separa e cada um trata de si e cuida do seu e tal, mas aquelas informações elas podem ser dialogadas com outras da mesma época, do mesmo tempo histórico. Isso faz com que as informações fiquem ampliadas. Isso é muito bom para todos, porque isso mexe uma economia também, né? Isso motiva as pessoas também, porque a biblioteca é o lugar também do conhecimento, né? A gente segue a cartilha da ciência, quer dizer, a gente sabe que a biblioteca é o lugar do conhecimento. Por que não trocar? E por que não pensar em novos caminhos? Outro assunto que foi discutido lá é de que as bibliotecas vão se tornar, no médio e longo prazo, uns espaços virtuais. A gente não pode negar essa... Quer dizer, a gente está discutindo a economia disso, né? O objeto não vai ser abandonado, o objeto vai ser cuidado, mas você pode criar várias ações, né? Mexendo nos cinco, nos quatro, cinco, três, no, em todos os sentidos, né? Para você dialogar com aquilo que está lá. Eu sei que o livro físico é muito legal, quer dizer, ninguém vai conseguir abandonar o disco físico, né? Eu também gosto dos vinis. Não vou abandonar isso, mas não resta a menor dúvida que a gente vai lidar com informações tecnológicas muito importantes, significativas. Isso vai ser um facilitador na medida em que você pensa em expansão. Quer dizer, uma biblioteca de São Paulo pode se expandir para qualquer lugar do Brasil, através de mecanismos, de tecnologia, de soluções que nos levem para outros lugares. E, então, a gente tem que estar aberto a essa reflexão. A ABI fez agora a Semana de Jornalismo, que foi uma das coisas mais legais dessa gestão até agora. Lógico que a gente tem outras experiências aí que foram singulares também, importantes, mas essa mostra que foi organizada pelo Vitor Iório, com a colaboração de... aqui... o Geraldo, com várias colaborações, mas mostrou de como as comunicações elas estão em vários planos. Hoje você tem uma juventude criando as próprias mídias, criando os próprios meios, as suas plataformas, porque não se sentem prestigiados em outras mais hegemônicas. Então, e hoje a tecnologia... Ela trabalha para o bem e para o mal. Nós temos que lidar na perspectiva do bem, sem ignorar que existe o mal também nessas histórias, mas no bem tem muita coisa que a gente pode fazer, né? Hoje a gente consegue falar com gente de qualquer lugar do mundo. Eu estava conversando com um rapaz de Gana, jovem, o cara tem 35 anos, e ele tá morando em Londres e que desenvolveu um produto, né? Porque ele viu as grandes desenvolvimentos tecnológicos como também uma oportunidade. Falei, ali todos somos mais ou menos, a gente pode navegar nas mesmas condições. E ele, a família investiu, ele foi, e hoje ele desenvolveu um equipamento assim, de translation, em 40 idiomas. Quer dizer, você pode falar com 40 idiomas diferentes com esse aparelhinho em qualquer lugar, sem precisar uma operadora para cuidar dessas conectividades. Então, ele está apresentando isso em Londres e ele quer vir ao Brasil porque enxergou no Brasil também uma oportunidade. Então, cada vez mais a tecnologia ela está ali caminhando e ela pode ser usada para os nossos interesses, para as nossas necessidades. Então, o nosso grupo está antenado com as coisas que estão acontecendo no nosso entorno. Esse entorno próximo, como também o entorno mais amplo.
Bom, em linhas gerais, esse ano nós temos aí, além do musical que está sendo preparado, nós temos um projeto para a Semana de Consciência Negra, que o Marco chama de sexta, a nossa sexta para a Semana de Consciência Negra, que a gente pretende fazer esse ano de uma maneira um pouco mais aprofundada do que foi do ano passado. A gente está buscando recursos também, conversando com instituições que a gente possa dar sustentabilidade para esses projetos. E o que mais? Para a gente fechar aqui, eu acho o seguinte, nós temos aí várias tarefas e esse grupo ele está totalmente aberto para... Não precisa ser necessariamente jornalista para fazer parte dele. A gente entendeu, ou estamos entendendo, que a transversalidade de conhecimentos só nos ajuda a desenvolver projetos mais sustentáveis, projetos mais interessantes, projetos mais criativos. Então, nesse sentido, a gente viu que a gente precisa desse diálogo fora da bolha. Quer dizer, sentado dentro da ABI, a gente não vai conseguir fazer tudo aquilo que a gente poderia fazer. Então, nós estamos aqui hoje conversando com muita gente fora. Então, por isso que esse grupo de advogados, muito bem-vindos ao nosso grupo, estão totalmente abertos para a gente conversar e trocar informações. E porque tem coisas que estão no campo jurídico, mas não necessariamente o campo jurídico vai dar todas as respostas. Mas se a gente acolher, é uma das características que foi desse grupo, que nós entendemos que a nossa rede ela tem que ser inclusiva desde o nascedor. Então, nesse sentido, nós estamos abertos a trocar informações, a conversar. Não importa se tu em São Paulo, o Marcos está no Rio, a Jamile está no mundo, né? Porque a Jamile é de São Paulo, mas ela vive no mundo, né? A gente não sabe. Tem que ligar de manhã para saber onde você está. Atenção, tá, beleza, tá bom, porque ela se liga, está em vários lugares. E eu acho que era isso, gente. Em linhas gerais, é isso que eu tinha para dizer e agradecer muito a todos. Se alguém quiser fazer um comentário, ou se quiser conversar, quiser colocar alguma questão, estamos aqui com o nosso time todo aqui, abertos para tentar responder, ou, enfim, esclarecer. Uau! Muito obrigada, Lu. Marcos, você vai falar alguma coisa? Só para registrar. Eu tenho uma ponderação. Só para registrar a presença rapidinho da diretora de cultura, Maria Luísa Bussi. Ah, Maria Luísa, querida, muito bom, está com um projeto bacana aí, que eu acho que a gente vai fazer umas parcerias aí, eu acho que vai ser legal. Uma parceira das primeiras horas, né, Maria Luísa, desde o comecinho, ali com a gente, a Glória Álvares também, quero destacar a parceria com a Glória e muita alegria em poder voltar a trabalhar com você, Glória, aqui na ABI. Geraldo Mainente, né, que é o colega que eu já citei no início, eu não sei se tem outro diretor da ABI aqui, se eu tiver, me desculpe, mas eu só estou vendo aqui a Maria Luísa, a Glória e o Geraldo, não sei se o Moisés está aqui. A Glória, conversamos bastante hoje, né, Glória? Você... A Yara também, viu, está aí. A Yara também. Esqueceram de mim. Nunca, Yara. Fui embora, né? Início, não adianta, você é meu amor, não adianta. Jamile, passo para você, você que está na condução aqui, vai lá, vai contigo. Acho que tem algumas pessoas que querem falar e aí a gente pode franquear tá bem. A palavra. Eu só quero falar uma coisinha sobre o que o Luiz trouxe em relação ao caso do Vini Júnior e outros tantos casos, obviamente, que infelizmente nós temos na nossa sociedade, não só na nossa. Ai, sério, está tão baixo assim? Tá, agora tá melhorou. Baixinho. Melhorou? Melhorou. E agora? Tá bom. Então, acho que uma ponderação que eu quero fazer, não é nenhuma ponderação, mas trazer algumas informações, que eu trabalho, inclusive, com isso,
E quando o Luiz traz essa questão do racismo hoje, em relação ao Vinícius Júnior, o jogador, sempre que eu escrevo ou que eu falo em algum lugar, eu digo que o racismo ele mata uma pessoa negra, ou toda a população negra, todos os dias, porque existe uma morte simbólica, né? Quando você pratica o racismo contra um jogador, como o Vini Júnior, ou todas as pessoas que são assassinadas todos os dias, a cada 23 minutos, um jovem negro é assassinado, um pouco de nós morre junto com todas essas pessoas e todas essas famílias, porque são pessoas que se parecem conosco, né? Eles são seres humanos assim como nós. Então, ainda que muitas pessoas dentro da sociedade, as pessoas não negras, acabam considerando, nem nos consideram como seres humanos. Então, acho que a violência, a morte de uma pessoa negra, ela é a que mais causa impacto. Mas existe a morte financeira, existe a morte emocional, existe a morte psicológica. Então, todos os dias, essa sociedade ela vai nos minando e nos matando devagarinho, né? Há 130 anos e até antes disso. Então, acho que nós precisamos realmente conscientizar a nossa sociedade de que, mais uma vez, a morte física ela é a mais violenta, mas essa morte diária, essas violências diárias, elas vão nos matando vagarosamente, mas é tão cruel como qualquer outra, tanto quanto a morte física de uma pessoa. Então, o caso do Vini Júnior está aí, e outros tantos casos, você até tem até o próprio João Miguel, que foi esquecido, entre aspas, dentro de uma criança pequena, foi esquecida dentro de um elevador e caiu lá do 18º andar. Enfim, então, acho que nós precisamos realmente rever e repensar em relação a esse tema. Eu só queria trazer essa ponderação, porque realmente eu trabalho muito com essas questões, eu acho importante nós falarmos sobre isso. Que não é só sobre a morte física e essa violência que o Vinícius Júnior sofreu, mas todas as violências que as pessoas negras passam todos os dias. Um olhar de soslaio é uma violência, um puxar de bolsa é uma violência. Atravessar a calçada é outra violência. As pessoas podem não perceber, mas nós percebemos e sabemos que é por causa da nossa cor da pele. Então, continuando aqui, alguém quer falar alguma coisa? Tem aqui o José Adão, que levantou a mão, estou vendo o Adão aqui, não sei se tem uma outra pessoa, Jamila. Adão, ele acabou de entrar, tá bom, pode, por gentileza, José Adão. Parabenizar o Luiz Paulo Lima, enviar um forte abraço, uma pessoa muito envolvida, muito generosa, disponibilizou alguns trabalhos deles antigos, por exemplo, uma foto onde estava o Ismael Ivo, né? Milton Barbosa, eu, Ginés Arruda, vários, no ato público em 81 aqui em São Paulo, protestando justamente dialogando com a questão do Vinícius Júnior, contra o racismo, a questão do apartheid na África do Sul, né? E o Luiz Paulo Lima disponibilizou a foto assim, sem qualquer condição, né? E a foto está circulando aí e tal, né? Então, essa pessoa muito competente, coração, né, generoso, é que está aí mais um passo, né, na carreira dele, né? É uma grande conquista. Parabéns, Marcos, toda a equipe vai estar trabalhando com ele aí. E aí eu, em relação à questão do Vinícius Júnior, quer dizer, não é nem de mais nem de menos, né? É uma questão que vocês colocaram, é quase que cotidiana. O Luiz Paulo falou na fala dele da morte a cada 23 minutos, né? Da Ágata, né? E assim por diante. Mas junto a isso, eu quero lembrar agora da Bienal de Arte de São Paulo, a 35ª, né? Que vai ter a curadoria do Hélio Menezes, Grada Quilomba, né? Diane Lima, né? Que é um espanhol que não lembro o nome dele, mas faltou na questão das coisas, de uns corpos possíveis no contexto de impossibilidade, né? Então, assim, apesar dos pesares, nós continuamos aí, continuamos ampliando espaço, continuamos ocupando espaço, e o racismo enquanto doença, no contexto que o Albert Einstein colocou, Glauber Rocha colocou, né?
é uma questão que gradativamente vai ser reduzindo ao longo dos anos, né? Então, um forte abraço, Luiz, parabéns e vamos que vamos. Abraço. O Adão, só para vocês saberem, o Adão é uma lenda já. Já é uma lenda, porque é um cara que vivenciou todos os anos 70, 80. Você desligou o microfone, Luiz, de novo. Espera aí, ainda está desligado e travou agora, Luiz. Eu me reporto ao Adão, porque ele é o cara, ele sabe, ele lembra de tudo. Então, é um espetáculo ser amigo dele e contar sempre com ele, com essa... Ele falou que eu sou generoso, mas ele é muito generoso também com o conhecimento que ele adquiriu aí no tempo histórico. Obrigado por você ter vindo, viu, querida? Obrigada, Adão, verdade. É um prazer estar aqui contigo. Obrigada pelas palavras também. Camila? Oi. Eu não posso perder essa oportunidade de agradecer ao Marcos por todo o trabalho. Camila, liga a sua câmera, Camila. Sua câmera está desligada. Por favor. Isso. Oi. Isso. É que eu estou toda bagunçada hoje, segunda-feira, correria para mim. Camila, deixa eu fazer a foto aqui. Deixa eu fazer a foto. Marcos, eu preciso te agradecer muito, foi meu padrinho, ainda é aqui na ABI, e muitas vezes você é muito humilde, até demais, em elogiar as pessoas com quem você reuniu, né, Luiz Paulo, Jamile, que de fato são extraordinárias, mas eu queria pontuar que se não fosse você, se não fosse a sua energia, a sua humildade também de convidar todo mundo e escutar todo mundo que se interessou pela comissão, que queria fazer parte desse movimento antirracista ativo. Se não fosse você, Marcos, a gente não ia estar aqui hoje. Então, eu estou muito triste que você não vai ser o nosso coordenador, diretor mais, mas, obviamente, estamos em boas mãos, escolhido a dedo por você desde o comecinho para ser seu braço direito, para ser o cara que você conversa 24 horas por dia. Aí você traz Jamile para dar mais trabalho para ela. E, enfim, eu fico muito feliz de Luiz assumir esse lugar agora e você ir para o CD, porque você vai fazer maravilhas lá também. Então, queria agradecer ao seu trabalho. Obrigado, Camila. Jamile, deixa eu só pedir aqui um favor, né? Nós temos na fila o Salomão, a Maria Luísa, que eu estou vendo os dois aqui com a mãozinha levantada, mas eu queria pedir também aos colegas do Coletivo Negro da Justiça Federal, se quiserem usar da palavra, a palavra está à disposição de vocês, tá bom? Vamos lá, Salomão, companheiro de lutas antigas. É isso aí, pessoal. Boa noite. Boa noite a todos, a todas que estão presentes aqui. Fazer essa fala mais para uma dupla saudação, eu diria, né? Ao Marcos, como presidente agora do Conselho Deliberativo, após a eleição recente aí que a gente teve. Acho que foi um momento importante. Gosto muito dele, respeito muito. Eu sou relativamente recente na ABI, eu estou há cerca de 3 anos aí, aproximadamente, e já tive em espaços de atuação conjunta com o Marcos, tanto o espaço do Conselho Deliberativo como mobilizações assim pontuais, e sempre foi uma pessoa que me chamou muita atenção pelo seu caráter agregador, pelo seu caráter muitas vezes capaz de fazer com que divergências elas fiquem em segundo plano em nome de um objetivo maior. Mas faço aqui uma saudação nesse momento ao Luiz Paulo, é um contato aí mais recente, é algo mais pontual aí no conselho, mas uma fala que me chamou muita atenção. Essa temática, ela mobiliza muito, ela mexe muito com reflexões, com leituras que eu faço. Um autor que eu gosto bastante é o Jessé Souza,
E na minha leitura, ele faz uma avaliação muito boa da sociedade brasileira e desse aspecto do racismo aí, principalmente. Então, acho que a gente tem muito a construir e uma contribuição, uma sugestão que eu procuro trazer aqui é que a gente, a partir do Conselho, procure fazer com que instâncias da ABI, que muitas vezes elas estão segmentadas, elas possam ter uma atuação transversal. E aí, o que eu sugiro aqui nesse momento? A gente tem essa comissão, nós temos a Comissão de Liberdade de Imprensa e dos Direitos Humanos, da qual eu faço parte, vai ser definida uma nova composição em breve, o Conselho deve eleger, mas acredito que são comissões, são espaços que eles podem atuar em conjunto diante de discussões como as que foram colocadas aqui, diante de temas, de pontuações que foram muito bem explanadas aí pelo Luiz Paulo, né? Aqui no Sindicato dos Jornalistas do Ceará, nós tivemos uma experiência muito boa no ano passado, que foi um curso sobre comunicação e direitos humanos, em que houve aulas com aspectos variados relacionados a essa temática, e eu participei na condição de um formando, né? E foi uma experiência muito boa, que eu acredito que trouxe um novo olhar para muitas pessoas que estavam participando desse curso, e é uma experiência que, de repente, ela pode ser replicada nacionalmente, num formato aí híbrido, com professores, com pessoas que possam estar à frente de um processo como esse. É algo que a gente pode amadurecer para um momento aí posterior, e da minha parte, participando do Conselho Deliberativo e, se tiver a oportunidade de continuar na Comissão de Liberdade de Imprensa e dos Direitos Humanos, eu pretendo defender bandeiras como essa, que a gente possa ter uma atuação conjunta para tratar, para desenvolver, para fazer com que as pessoas que integram a ABI reflitam sobre esses temas. E faço ainda uma última pontuação também, para que a gente possa também trazer questões que estejam mais ligadas também a uma maior diversidade regional que a ABI possa ter, incluindo pessoas que representam estados que estão mais distantes desse centro decisório da entidade, né? A gente tem, nesse ponto, em muitos momentos eu me identifico com falas que o Marcos fez ao longo do mandato no Conselho, quando ele defendia uma maior participação étnico-racial de segmentos variados na ABI. Eu faço essa defesa de estados que estão um pouco mais distantes desse centro decisório e que têm muitas demandas que são importantes, que devem ter um relevo aí nacional, né? Então, parabenizo ao Luiz Paulo e ao Marcos aí, e, ao mesmo tempo, me coloco à disposição para que, nos espaços em que a gente estiver atuando, a gente possa dar uma contribuição. É isso. Parabéns. Obrigado. Muito bom. Muito obrigada. Muito obrigada mesmo. Vamos continuar aqui, então. É sempre muito importante, Salomão, acho que uma das coisas que a gente fala muito aqui, realmente, é trazer outras regiões que não estão nesse eixo Rio-São Paulo, ou simplesmente aqui essa região sudeste e sul, de repente, mas trazer o Brasil, ele é muito grande e ele é muito diverso. A diversidade não é só a cor da pele, existem muitas diversidades. Então, nós precisamos falar com todas essas diversidades. Muito obrigada pela sua fala. Maria Luísa, por gentileza. Obrigada, Janine. Bom, Luiz, não preciso nem dizer, Marcos, Luiz, estamos em casa, né? E eu levantei a mão a propósito do Adão. Quando o Adão citou o Glauber, né, eu quero dizer que foi lançado na BI o filme Zumbi, do Lula de Oliveira, completamente glauberiano, uma obra-prima, recomendo fortemente. E ele vai relançar na BI, mais uma vez ele nos procurou, ele vai relançar na BI o Zumbi, ele fez algumas outras mudanças, né? Que deve ter sido ainda mais... Não sei como pode ficar melhor, o filme é uma obra-prima. Né? E ele vai relançar agora em julho, e ele está filmando Navio Negreiro lá em Portugal. Então, vem também outra grande produção, belíssima nesse estilo glauberiano,
de denúncia com a melhor arte, né, que faz com que a gente respire apesar de toda a violência. Né? Então, Adão, adorei você ter lembrado, Glauber. Foi ótimo. Maravilha, maravilha. Maravilha. Muito obrigada. Muito bom saber também disso. É super importante, né, sabermos, enfim, o que está acontecendo. É, só nos dá mais vontade de fazer mais coisa. E Maria, inclusive, não dá ideia, que eles vão ter mais ideia ainda. Mais ideia ainda. É, Luiz Paulo não para, Marcos menos ainda. Aí eles falam, posso falar com você? Eu falo, calma, gente, vamos lá. Mas, enfim, obrigada. Muito bom saber. E obrigada por estar aqui conosco também. Carmen, por favor. Boa noite a todo mundo. É, eu fiz um textinho aqui muito pequenininho, né, para não desandar a falar. E aí, então, eu vou fazer só a leitura desse pequeno texto aqui enquanto a gente estava conversando, né? Deixa eu terminar a última palavra. Sem a potência do povo negro, dos povos tradicionais indígenas, os primeiros na chamada Terra Brasilis, o Brasil permanece apenas um projeto de nação. O parto é um momento de dor, mas nós precisamos nascer. O branco padrão tem medo da potência negra e persiste em uma violência covarde. Quem é antirracista está permanentemente em luta. Eu agradeço ao Marcos, Luiz, Jamile, Camila, Marcelo e todos, todas e todes os integrantes da Comissão da Igualdade Étnico-Racial e da ABI. Obrigada, beijo, boa noite. Legal, legal, obrigado, muito bom. Uau. Muito obrigada pelas palavras, Carmen. Muito, muito obrigada, de verdade. É, depois, enfim, obrigada. É, Sérgio, por favor. Sérgio Turcaldes. É, bem, eu quero você bem breve, mas eu não poderia de deixar de parabenizar o Luiz Paulo, que além de ser um grande amigo, é uma pessoa que eu admiro muito pela competência e a capacidade de agregar pessoas, trazer pessoas legais que têm a ver. Ele tem essa capacidade incrível e eu acho que esse cargo aí, ele pede muito isso, que é inclusive assim, uma característica muito admirável do Marcos também, que eu acho assim, sensacional. É, eu não conheci o Marcos Gomes pessoalmente, né? Aliás, a gente não se encontrou, mas eu não conheci. O Marcos é uma pessoa assim que você se sente em casa, né? Você se sente assim na, nem na sala, né? Se sente na cozinha do cara, né? Cozinhando com ele. Ele é uma pessoa assim, eu acho que é muito importante esse perfil e que vocês dois têm essa característica muito legal. É, então, Luiz, assim, porra, dá um super parabéns para você e eu sei que assim que é um cargo, é uma função de muita responsa também, né? É muita responsabilidade tudo isso aí, é uma rede grande, é um trabalho dia a dia, que eu sei assim de você e do Marcos também, eu sei que vocês trabalham pra caramba, é, todo dia, toda hora, fazendo reunião à noite. Então, assim, parabéns para vocês. E eu acho que assim, o trabalho de vocês dois, assim, esse bate-bola, teve um crescimento muito grande da ABI. Eu vou dar só um exemplo, assim, bem no inicinho, antes das eleições, né, quando vocês me chamaram aí para o jogo, que a gente andou conversando com muita gente, muitos jornalistas já de muitas temporadas, né, na profissão e que nunca tiveram juntos da ABI, nunca nem sabiam direito como funcionava, né? E de repente a galera chegou não só para votar, mas como para participar. Então, eu acho que teve essa transformação aí, eu acho que é uma marca, né? Da diretoria e é uma marca dessa diretoria aí, étnico-racial também, que é uma
uma marca não só na ABI, né? Eu tô vendo também como uma marca aí no jornalismo, né? Então, parabéns para você, parabéns para o Marcos e para as novas funções, né? E sigamos, força para vocês e muita luz. Eu queria só, o Sérgio Futuro Caldas, além de um escritor incrível, hoje é uma referência sobre a questão do meio ambiente no jornalismo, nas comunicações. Tem uma história... E também tem uma história no continente africano também de muita relevância. Ele contribuiu para criar a televisão pública de Angola. É um cara que, antenado nas coisas que acontecem no continente africano. América Latina também tem uma história, né, através de uma publicação de grande importância, que é a Geográfico Universal. E um assim que eu ligo já dizendo assim, olha, o cara não pode dizer não. Estou te chamando, convocando, é convocação mesmo. É muito interessante. Eu convoco o Sérgio. Sérgio, convocação. Temos gravação amanhã. Venha, ele vem. Ele dá um jeito, se vira nos 30, está em Minas e vem. Eu acho que isso é uma coisa legal desse grupo. As pessoas estão compromissadas com esse projeto. Só posso mandar um abraço para uma pessoa importantíssima que fica nos bastidores? Mandar um abraço para o Rui Xavier, que eu acho que é uma figura também... Rui Xavier. Incrível, né? Formatação aí. Obrigado. Parabéns para vocês dois. Obrigada pelas palavras, Sérgio. Muito bom. Gente, deixa eu só agradecer também, Jamile. Muito obrigado, porque é aquilo que o Luiz Paulo falou, né? O Serginho está a todo momento, em qualquer lugar, você liga e ele está pronto para chegar junto. E tenho muito orgulho de poder ter conhecido você, Sérgio. Muito também por conta das nossas brincadeiras, né? Das nossas doações. Porque eu sei que você não aceita que o Clube da Esquina nasceu em Niterói. Então, essa vai ser uma queda de braço que nós vamos levar para a vida inteira. Muito bom. Valeu, Serginho. Muito obrigado. Tá? Valeu mesmo. Vai, Jamile. Muito obrigada, Sérgio. Vamos lá, vamos continuar aqui. Lalo Leal, por favor. Boa noite a todas e todos que estão presentes. É um prazer participar desta posse do meu querido amigo Luiz Paulo. E eu quero dizer que há uma semana nós estávamos elegendo o querido companheiro Marcos Gomes para a presidência do Conselho Deliberativo, e não tínhamos naquele momento a dimensão de que era uma dupla vitória, porque nós estamos colocando o Marcos na presidência do Conselho e o Luiz Paulo na presidência da Comissão Ético-Racial. A segunda-feira, há exatamente uma semana, nós estamos fazendo essa expansão, né, da ABI na presença desses dois companheiros que eu respeito, admiro muito e considero muito mais do que colegas, grandes amigos. O Luiz Paulo, por termos trabalhado juntos na ONG TVER, que na década de 90 lutava contra o racismo, contra a delinquência de alguns apresentadores de televisão. Talvez naquele momento a televisão brasileira tenha atingido, foi o pior momento em termos de qualidade e de respeito aos direitos humanos da televisão brasileira, e a ONG TVER se colocou na defesa da sociedade, na defesa dos direitos humanos e na necessidade de nós termos meios de comunicação respeitosos, no mínimo. E o Luiz Paulo esteve presente em toda essa luta e foi ali que nós nos conhecemos e tornamos mais do que companheiros, nos tornamos amigos. Prazer estar aqui com você, Luiz Paulo, neste momento da sua posse. E o Marcos, meu companheiro de EBC, de Empresa Brasil de Comunicação, em um momento em que nós estávamos trabalhando juntos para construir, coisa que infelizmente foi destruída logo depois, com muita radicalidade, construir uma comunicação pública de respeito, uma comunicação pública que possa se nivelar
no Brasil, aquelas mais respeitadas em todo o mundo. E o Marcos estava também como profissional da EBC junto comigo nesse trabalho e foi, para mim, foi uma satisfação enorme reencontrá-lo na ABI e poder agora trabalhar com ele. Para mim é uma honra trabalhar com ele na mesa do Conselho Deliberativo da ABI. Isso foi na segunda-feira. Na quinta-feira da semana passada, eu tive a oportunidade de ser parte de uma banca de mestrado na PUC de São Paulo, que tem como, que teve como, e que tem, eu estou aqui com a dissertação de mestrado do Gianluca Florenzano, que tem como título O Jogo das Ruas, o Movimento de Atletas contra o Racismo. Um trabalho excelente desse jovem pesquisador da PUC de São Paulo, que tem como ponto de partida o assassinato de George Floyd nos Estados Unidos, todo o movimento dos atletas em várias partes do mundo no repúdio àquele crime monstruoso e chegando até aqui ao Brasil e relatando na pesquisa que ele faz várias ações racistas, não só de torcedores, mas também de torcedores, mas de atletas, de, infelizmente, de pseudo-jornalistas, de comentaristas esportivos aqui no Brasil, que em doses, se comparadas ao que aconteceu com o Vini Júnior, são doses homeopáticas, mas talvez tenham até mais elementos criminosos ou uma composição de elementos criminosos tão ou mais violentos pela sua persistência, pela sua dosagem homeopática, como eu disse, como essa que ocorreu com o Vinícius Júnior. E hoje nós estamos aqui, ao mesmo tempo, nessa segunda-feira, uma semana depois de tudo isso, saudando a presença do Luiz Paulo na coordenação desta comissão, mas também reforçando e fortalecendo a nossa luta para que fatos como esse de ontem na Espanha não voltem a acontecer. Eu acho que a ABI, na presença do Luiz Paulo, na presença do Marcos, do Otávio, na presidência, da Regina, na vice, tem um papel importante nessa luta de repúdio ao racismo, aonde quer que ele aconteça. Parabéns, Luiz Paulo, parabéns, Marcos. Estamos juntos. Obrigado. Estamos juntos, estamos juntos. Obrigada, Lalo, pelas palavras. Que lindo, que incrível. Tenho muito, mais uma vez, me sinto muito lisonjeada de estar aqui com todos vocês. Muito obrigada pelas palavras. Patrícia, por favor. Só lembrando, Jamile, tem a Yara Cruz também, né? Aqui. Sim, a Yara pediu e o Geraldo. Isso. Ela vai falar depois da Patrícia. Isso. Boa noite, estão me ouvindo? Sim, sim. Eu não consegui ir embora, eu tinha que ir embora, eu estou aqui pertinho de vocês, na Almirante Barroso, é a sede administrativa da Justiça Federal. E eu vou atravessar a ponte ainda, mas as falas me seduziram e eu ouvi os colegas falando da mesma língua que a gente fala aqui no coletivo, e eu trabalho numa instituição em que a gente teve no início de 2021, um grupo de trabalho já voltado para falar sobre políticas institucionais de combate ao racismo, eu fiz parte. Essa linguagem que é de inclusão, que é de diversidade, fala muito diretamente comigo, fala já com uma trajetória minha de vida, que é a minha missão. Então, assim, eu fico triste quando a gente se lembra das pessoas que o Luiz Paulo lembrou, das crianças que foram atingidas, dos jovens que são atingidos diariamente pela violência. A gente sofre muito, a gente sofre de novo. Mas a gente se renova quando encontra um grupo de jornalistas interessados em estar até agora tratando dessas pautas e se comprometendo a continuar lutando o que nossos ancestrais lutaram para que a gente pudesse chegar até aqui. Então, agradecer a disponibilidade do Luiz Paulo de assumir esse cargo. Me coloco à disposição como pessoa e como coletivo negro da Justiça para futuras parcerias, para prestigiar outros eventos. E agradecer a todos vocês, irmãos de caminhada de luta e aliados, numa luta que é de todos nós, porque o mundo não vai evoluir se a gente não extinguir essa sequela absurda
que é uma mazela que nos mata diariamente, é o racismo. Muito obrigada. Boa noite. Obrigado. Contamos com você. Obrigada pelas palavras, Patrícia. Pode falar, Marcos. Não, só vai agradecer a Patrícia. Que bom que a gente... Ela falou que está voltando para Niterói, né? Niterói no poder, ó. Aqui, ó. Não fala de Niterói que não dá, viu? Mas Principado de Niterói. Principado de Niterói. Mas muito obrigada, Patrícia. Que bom que nós conseguimos segurar até aqui. Então, certamente está fazendo sentido e faz muito sentido. É um prazer tê-la conosco. Mais uma vez, muito obrigada pelas palavras. Yara, onde você está? Eu estou aqui. Yara, por favor. Estou aqui. Pode falar. Bom, todo mundo que me conhece sabe... primeiro, boa noite a todos e parabéns, Luiz Paulo. Eu já dei esses parabéns antes, já conversamos muito antes dessa reunião, então você está parabenizado. Você obrigado, é obrigado, querido. Agora obrigado. Você é o nosso rei dançou, Marcos Borges. Mas aí, todo mundo que me conhece sabe que eu sou uma, além de ser jornalista, eu sempre fui muito ligada à história. Os últimos anos aí da minha vida em redação, que eu pude estar em redação, foi na TV Alerj, e eu dediquei grande parte do meu trabalho a fazer matérias especiais, documentários e tal, sobre a importância do negro. E eu queria hoje falar aqui, lembrar a todos, uma frase do meu irmãozinho Januário Garcia. Sempre que eu reclamava, sempre que se falava, não é falava só para mim, mas sempre que se falava que os historiadores não respeitaram a importância do negro ao contar a história do Brasil, bababá, bababá, Januário dizia, a história do negro existe independente da história do Brasil, ela transcende a história do Brasil. Acontece que a história do Brasil não existiria sem o negro. E era isso que eu queria dizer para vocês. Realmente, o Brasil e a história do Brasil não existiria sem o negro. Muito obrigada, Yara. Muito obrigada pelas palavras. É exatamente isso. Muito, muito obrigada por estar aqui conosco também. Geraldo, por favor. Oi. Geraldo Mainente. Oi! Deixa eu só dar um pitacozinho aqui, porque a Yara... Claro. É uma relação de... amizade de muitos anos. 40 anos, velhinho. Mas não precisa dar um número redondo, poxa. Pensa que a minha idade. Você nasceu, a gente já estava batendo calçada junto na rua. Isso nos dá certeza, né, reencontrar a Yara nesse momento e depois de muitas lutas e vários caminhos, uma hora encontrando no sindicato, outra hora encontrando nas lutas pela democracia, olhando agora para todos vocês, olhando para a Yara, é a certeza de que nós sempre estivemos do lado certo da história, nós não mudamos, né? Então, com certeza. É muito importante estar aqui hoje. Muito, muito obrigado, Yara, por tudo, tá? Nada, mas... Obrigada. Seu amor da minha vida. Eu sumi aqui... A câmera sumiu aqui. E a câmera sumiu, eu iria falar, mas eu não tenho nada tão importante para falar, ainda mais assim, escondido, só a voz. Eu só quero agradecer muito a presença. Sumiu a câmera, eu não consigo trazer de volta. Só quero agradecer muito a presença do pessoal lá da Coletivo Negro, da Justiça, quem eu conheci no sábado, e num encontro tão formidável deles, e eu fiquei tão honrado ter sido convidado a participar pela Iris, que é a chefe da comunicação lá do Justiça Federal, e fiquei muito honrado também vê-los aqui, assim, tantos, vir a prestigiar essa nossa comissão, que é de todos nós aqui na BI, que é uma vitória nossa. Peço desculpa por não estar aparecendo, queria estar aparecendo aqui, sumi bem na hora de falar. Então, mas não tem mais nada de tão importante para falar depois de tudo isso que foi falado aqui. Então, queria deixar esse agradecimento a eles aqui. E eu só puxei a ponta de dois novelos para juntar um com o outro,
porque eu estou vendo tantos novelos com pontas precisando ser ligadas, e ligar essas duas pontas que estão aqui separadas por uma esquina, tão poderosas, a Justiça Federal e a ABI, que eu acho que vocês juntos vão fazer coisas tão formidáveis nesses salões daqui e de lá, viu? Era isso que eu queria dizer. Que desculpa eu não estar aparecendo. Tá tudo bem, muito obrigada. E as suas palavras, elas não são menores do que nenhuma outra aqui, muito pelo contrário. É gigantesco o que você está fazendo, é muito importante o que você fez de juntar essas duas pontas e outras tantas, e certamente. Então, você ser um aliado dessa causa não faz isso maior ou menor, muito pelo contrário, faz tão igual como tudo que foi dito até aqui, até agora. Muito obrigada, Geraldo. Muito obrigado, Jamile. Eliane, por favor. Oi, gente. Vou falar aqui rapidinho. Primeiro, desejar parabéns para o Luiz Paulo, para o Marcos, nas novas missões de cada um, né? E eu vim só para reforçar o quanto também é reconfortante para o jornalista, pelo menos para mim, jornalista mulher, negra, saber que existe esse grupo ativo, atuante aí na ABI, né? E porque a gente realmente passa no dia a dia da gente por várias situações que muitas vezes pensa que está sozinho, embora saiba que não esteja, mas tipo, cara, ninguém está me ouvindo, ninguém sabe que eu estou passando por isso. Sei que outros colegas passam, mas a gente não se reúne. A gente não se reúne, mas existe onde se reunir, e é bom saber que esse espaço está aqui. Desculpa se eu me emociono um pouco, porque eu estou passando por um momento bem, bem esquisito, turbulento, mas a ideia é essa, assim, de reforçar para vocês, né, que vocês estão carecas de saber, mas realmente não se cansem de também abraçar os colegas, porque o jornalismo é assim, é fabuloso, o jornalismo é vida, é a informação, né, é o que as pessoas precisam para seguir as suas atividades no seu dia a dia, bem. E a gente tem uma missão muito grande, e para nós negros essa missão é muito pesada. Então, obrigada por estarem aí, contem comigo, e realmente não percam, né, essa família aí do foco de vocês. Parabéns, tá? Obrigado. Obrigada pelas palavras, Eliane. Realmente aqui é um espaço seguro, e é aqui que nós temos que estar, estamos juntos, né? Está passando por alguma coisa, liga, manda mensagem, vamos conversar. Não precisamos passar mais sozinhos por isso. Eu acho que já estivemos muito mais sozinhos do que estamos hoje em dia, né? Então, não precisa mais ser assim. Então, realmente, a ABI precisa... lembrando que, então, Gustavo de Lacerda foi um homem negro que criou essa associação. Então, mais do que nunca, é a nossa casa, é o nosso lugar, é onde a gente tem que estar, assim como tantos outros. Mas também é um lugar nosso, e que nós podemos nos reunir, assim como acho que o Sérgio falou do Marcos, né, na mesa da cozinha, enquanto ele cozinha. Então, literalmente é isso. Então, sinta-se abraçada e sempre esteja conosco. E não peça desculpa por se emocionar, e muito menos por qualquer outra coisa, tá tudo bem, faz parte, é uma consequência. E espero que esteja tudo bem, que você fique bem. Né? Você disse que não está bem, mas que fique tudo bem. Então, nesse momento. Não, a gente vai ficar. Que a gente é forte, né? Mas não precisa ser forte sozinha, mais uma vez. Vai passar. Sim, mas... por isso estou aqui com vocês. Exatamente. Gente, se não formos nos falar, já estamos com mais de uma hora e meia de live. Super importante, muito, muito fortalecedor, assim, me fortaleceu muito enquanto pessoa, enquanto profissional, obviamente. Mas se ninguém tiver mais... Ah, tem mais uma pessoa com a mão levantada. Então, depois da Nelly, se ninguém mais tiver nada a falar, nós podemos, então, encerrar aqui a nossa live. Mas, por favor, Nelly, o microfone é seu. Boa noite. Eu sou Nelly Rosa, do Coletivo de Negras e Negras do CCJUF. É difícil para mim, depois de pessoas nossas, tão ilustres, tantas parabenizações que eu ouvi. Eu só digo uma coisa para você, Luiz Paulo, e para o Marcos, eu faço das palavras da Eliane as minhas também, nossa, coisas lindas. Eu vou beber dessa fonte, hein? Eu vou beber muito dessa fonte de vocês. Parabéns, parabéns, que a Nossa Senhora Santa Rita de Cássia proteja vocês
reflexão, porque nós, como pessoas negras, realmente a nossa trajetória é mais difícil, mas nós somos fortes. Nós somos fortes e juntos venceremos. Parabéns a vocês dois por essa linda missão que vocês estão abraçando hoje. Sucesso total! Obrigado. Muito obrigada pelas palavras. Que demais. E beba dessa fonte mesmo, por favor. A Maria Menezes colocou aqui, parabéns, ABI, um privilégio estar próximo em frente. O jornalismo faz a construção da história viva, real. O museu da palavra histórica, realmente. Verdade, Maria, é verdade. Então, estamos chegando ao fim aqui desse momento, dessa solenidade, dessa passagem aí de bastão um para o outro, e que mais uma vez eu tive o privilégio de conduzir e mediar, mas obviamente com a participação efetiva e ativa de todas as pessoas, e que cada parabéns que foi dado aqui tanto para o Marcos como para o Luiz, eu me sinto também da mesma forma parabenizada, porque eu também tenho bebido muito dessa fonte, Neni, e quero beber cada vez mais dessa fonte. E mais uma vez convidamos a todas as pessoas, todas, todos e todas que estejam aqui, que queiram fazer parte dessa comissão, então venham participar conosco, venham beber dessa fonte, também nutrir essa fonte, para que ela jorre cada vez mais e mais coisas para toda a sociedade. Eu agradeço. Você vai falar alguma coisa, Marcos? Só para dizer, Rui Xavier, muito obrigado. Antônio Werneck, muito obrigado. Né? Elaine, Maciel, enfim, são pessoas que estão sempre nos bastidores, mas que tem muita gente aqui, desculpe, não vou poder citar todo mundo, mas o Rui e Antônio Werneck, o Werneck é um contemporâneo da época de estágio, né? Começamos lá atrás, há muitos anos, e sempre conectados. E Werneck, vamos para a ABI, igual o Serginho. O Luiz Paulo fez para o Serginho. Serginho, vamos embora. Renek, vamos para a ABI. Estou junto. Pode me chamar que eu vou. Então, é sempre reconfortante, né, ter gente como vocês por perto. Muito obrigado. Verdade. Agradecer também, obviamente, também o Rui Xavier. Preciso conhecê-lo pessoalmente, que eu vou falar muito de você, Rui. A doutora Maria também, Cristina, que está conosco também. Sempre muito conosco. A Carmen. Ô, Jamile. Oi. Jamile, uma palavra rápida aqui. Tudo bom? Uma palavrinha rápida. Parabéns ao Luiz Paulo, velho camarada, amigo, ao Marcos, a você, Jamile, ao pessoal da comissão. Mas eu acho o seguinte, está na hora da gente mudar esse nome de comissão para diretoria, não está, não? Isso é uma questão, isso é importante, isso acontecer logo. Eu acho que a comissão deixou... Eu acho que hoje nós precisamos de uma diretoria de igualdade étnico-racial. É isso, um grande abraço aí, prazer. Estou sempre por aqui, Marcos, é só chamar. Luiz Paulo também, estou à disposição. Obrigado, Werneck. Deixa o telefone ligado, hein? Obrigada, Werneck. Deixa o telefone ligado. Eu só queria lembrar de um nome, que é o Geraldo Manente, é um cara que eu conheci aí na ABI 3 semanas, né? Ele faleceu, então. Mas foi de uma intensidade, de uma importância, que eu estava vendo, antes de vir para cá, para a gente conversar, eu estava lendo umas coisas dele, que ele mandou de mensagens sobre Clóvis Moura, algumas ideias que ele tinha em mente, era um cara da tecnologia também. Enfim, ele vai ser sempre lembrado como a nossa ancestralidade, ela é lá de trás, é daqui perto, e a gente tem que incorporar essas energias. Ele deixou uma energia muito positiva para nós, né, Marcos? E a gente tem que sempre lembrar de Geraldo por conta disso. E agradecer a todos vocês. O Rui Xavier chegou, né? Mas eu já fiz um discurso aqui falando de você. Falando bem, isso é importante. Está aí desde o início. O Rui está aqui faz tempo, Luiz.
Ele está aí? Eu não tinha visto, Desculpe, Rui. Início, Luiz Paulo. Ô, oh, queridão, não tinha visto aqui. Obrigado. Obrigado. Eu bati muita palma para o teu discurso, você não ouviu, cara. É verdade, eu vi, Rui. Você viu? Eu vi. Então... Legal. Então tá bom, beleza, pessoal. Muito obrigada. Obrigado. Uma ótima noite a vocês. Até a próxima. Está lançado aí o desafio que o Werneck colocou, virar uma diretoria. Mantenha o seu telefone ligado, Antônio Werneck. E vamos juntos. Obrigada, é uma ótima noite. Obrigado, Werneck. Obrigado a todos. Boa noite, obrigada.